saudade que eu estava, olha, gente. Não, para tudo. Dá uma voltinha, dá uma voltinha. Peixe, ó. Dá uma voltinha. De peixinho, ó. Veio até de Doma Nova. Você viu? É um peixe, é um aquário. É você, tá um peixão, meu você filho. Viu, ó, tá igual aquela quem dera ser um peixe. Para o seu lindo aquário, né? É, aí, gostei. Então, mas vamos parar de enrolação, vamos. Né, gente? Vamos falar não, até vamos voltar pra enrolação. Só aqui pra receita. Olha aqui que é a enrolação de hoje. Hoje aqui vai ter um rocambole de abobrinha. Eu saudade que eu tava de falar o que que é. Quarta-feira é dia de saber o que caiu esse vídeo de preço. É o quarto barato. Vamos começar então. Dá aquela dica gostosa pra você fazer com abobrinha. Porque tem gente que fala que abobrinha é sem graça. Já ouviu isso? Eu sou apaixonada por, sabe por quê? Porque eu acho ela versátil. Então. Mas tem gente que fala mesmo. O pessoal fala que é sem graça, que não sei o quê, que abobrinha. É meio parente do chuchu, né? É, só cortar ou cozinhar ou fazer fatiado. Mas hoje eu vou ensinar pra vocês uma dica bem legal, que outra a gente pode fazer pra criançada também. E quem também tá, né, fazendo uma dieta, tá fugindo um pouco de comer muito carboidrato, eu acho que essa receita é chique. Eu rezei 3 Ave Maria hoje pra fazer essa receita, porque a pauta ontem falaram essa daqui, ah, eu quero um rocambole, esse estranho dava certo, gente. É, não é que ficou bonito? Mas aí se você falasse assim, não dá certo, a gente muda a receita, porque não, aqui eu, a gente só ensina o que dá eu certo. Fui. Então, né? Vamos lá, ó. Vou quebrar aqui 3 ovos, tá? Pra gente fazer essa receita. Lembrando, gente, na casa de vocês, sempre quebra numa vasilhinha separada de outra, pra gente não ter surpresa, né? Aqui a gente vai na sorte, vai né, na amigo? Sorte. Não, porque a vasilha tá ali, eu já fiquei com preguiça de pegar mesmo, eu sou direto. Vamos lá. Vou colocar aqui, como um omelete pra fazer na sua casa. Você vai bater, bate. Aí, o que que você vai colocar? Você pode colocar vários tipos de tempero. A pessoa fala assim, Roberta, eu quero salsa. Nossa, aqui você fez um self-service de temperos, né? É porque... Olha isso. Toda vez que eu falo, quadro tá barato, receita coringa pra você saber utilizar aquele ingrediente que tá barato e que cabe no seu bolso, que é o melhor, com a variedade, que é o legal. Saber usar a criatividade dentro de casa, porque hoje não tá fácil. Então a gente tem que saber usar a criatividade. Então aqui, olha, eu coloquei salsa. Aí a gente pode colocar, se você gosta, orégano. Ah, eu não gosto de orégano. Não tem problema. Você gosta de manjericão? Amo. Você pode colocar manjericão aí, amo, ó. Amo, tá, sou apaixonada. E vai misturando. Fez essa mistura aqui, o que que a gente vai fazer? A gente vai colocar uma pitada de sal nesse ingrediente aqui. Sal. Ah, quem gosta, cominho, outro tipo, chimichurri, outra, você pode ir agregando vários sabores para sua receita. E o principal que leva nessa receita, que queijo é? Parmesão ralado. Oba, não pode faltar, não hein? Pode faltar. Vamos lá. Continuar então, Gabriel. Gente, voltando à nossa receita, vamos para outra etapa agora. A gente vai aqui para abobrinha, tá? Higieniza, corta, né, Saulinho, ó. Fala aqui, ó, Saulinho, mostra o pessoal de casa. Saulinho. Tempo que eu não falei, né, Saulinho? Olha aí, ó. Você vai pegar um ralador aí na sua casa, vai ralar grosso assim, ó. Não tem problema se vai até o sabugo, tá? O meio não tem, tá? Então você pode aproveitar. Acabou? Aproveita pode... toda a abobrinha, toda então. A abobrinha. Você higienizou elas em purê, tirou a parte, o cabinho, você pode aproveitar. Ralou desse formato assim, ó, aqui, ó, aí na casa de vocês, ó, grossa assim, você vai colocar numa água fria, tá? Você deixa ela numa água fria, só pra tirar aquele nódo que tá, que ela costuma dar, tá? Deixa eu só colocar aqui. Deixa eu passear nessa cozinha. Passei, que eu tava com saudade. Ó, Isaac Silva tá aqui falando que é pra puxar sua orelha mesmo, que ele quer ver você mais vezes no programa. Tereza Migliorelli também falou que tava com saudade. Gilberto Marcelino. Gente. Maria Glória falou que demorou demais, você ficou sumida. Cláudia Oliveira. A Núria Fernandes. Galera tá aqui, ó. Sônia Soares. Todo mundo falando ó, bem de você. Obrigado, gente. Obrigado pelo carinho. Pô, para na rua, briga comigo. Tá vendo? O que que aconteceu? Você sumiu? Falei, brigou. Aí vocês explicam pra eles. Brigou com a Roberta? Falei, ih, briguei nada. Tá mais fácil brigar comigo que eu brigar com ela. Vocês viram que briga, né? Fica quieto. Deixa olha aqui. Só. Então, depois que a gente tirou, a gente vai escorre bem, tá? Aí você escorre ela bem aí na sua casa, tira bastante essa água, tá certo? Acabou de escorrer aqui, ó, o que que a gente vai fazer? A gente vai trazer ela pra essa outra etapa da receita. Qual parte que você vai misturar uma parte na outra? Vou. Cadê? Qual é aquela misturinha? Cadê tá onde aqui, tá? Aqui, a misturinha agora. Voltando aqui, ó, bati, né, os ovos, tipo uma omeletezinha. Vou colocar agora um pouquinho de pimenta do reino e vou incorporar aquela abóbora. Escorri bem,
tá? A abobrinha ralada e vou colocar aqui, tá? Aí o que, que você vai fazer? Vai misturar tudo, ó. Todo mundo juntinho assim, tá? Acabou de misturar, você vai pegar uma assadeira aí na sua casa, com papel manteiga, você corta um pouco maior, é porque aqui eu cortei com o time, mas você pode cortar um pouquinho maior pra ficar fácil pra tirar. Você coloca o papel manteiga, vai levar no forno 180 graus, tá? Aí você vai colocar ela bem fininha aqui. Aqui fica até um pouquinho grosso, mas você espalha bem pra dar aquele formato de rocambole, tá vendo, ó? Aí na sua casa. Vai dar certo isso, Gabriel? Tá, vou mostrar agora aqui que deu. Tá a comer, tá confiando muito não, porque eu falo de coração, gente. É, foi a primeira vez que eu faço essa receita e deu certo. E eu falo pra você, faça aí na sua casa que vocês vão amar. Foi a ideia dela, me jogou o desafio, mas eu fiz. Passou pra cá, digamos, levei pro forno 180 graus. Você vai abrir um plástico aí na sua casa. Vou mostrar aqui pro Solinho, ó. Coloca aqui assim rápido, ó. E ela já vai soltar, ó, do papel. Olha, fica direitinho mesmo, fica direitinho. Colocou queijo e presunto com plástico. Se você quiser adicionar um requeijão cremoso. Nossa, para tudo! Já coloquei aí pra você. Tá jóia, pode enrolando com calma aí. Aí você vai pegar e vai, ó... Olha o truque, a primeira viradinha você dá com a bordinha, você faz com a bordinha no plástico ainda. Isso. E sempre deixa um pedaço, porque essa parte aqui é o que vai ser a cola. Espalha mais, tá, gente? Que nosso tempo é curto, a gente pula um pouquinho. Mas espalha mais o requeijão aí na sua casa, ó. Você coloca a colinha e vai, ó. Fechou. Gente! Tirou o plástico. A gente pensa que é difícil, mas pelo menos aprendendo aqui com você não é... Não é. Não é tão assim, não. Deixa eu mandar um beijo especial para um carinho delicioso que eu acabei de receber, do Luiz Antônio. Ele falou que ele é marítimo e ele acompanha o programa, falou que é meu fã, me acha um amor de pessoa. Ai, que delícia, gente, esse carinho. Obrigada! E, ó, aqui, ó, que legal, ó. Você vai cortando, ó. Cortou, montou, separou. Quiser colocar um molhinho de tomate para servir... Quiser fazer diferente, um molhinho pesto, fica uma maravilha. Deixa eu provar aqui agora essa delícia. Eu vou provar que eu menos vou fazer bagunça, depois eu provo a outra, tá, meu amigo? Tá. Com molho de tomate e tudo. Galerinha que gosta do chefe Gabriel. Eu vou correr lá. Ele voltou com tudo, meu povo! Eu voltei. Ó, de comer, ajoelhar.